La razão de ser e la presunção de inocência e isla a segurança jurídica, la necessidade de garantizar a toda pessoa inocente, que não será condenada sem que existam provas suficientes que destruam tal presunção. Isto Estos que demonstrem sua culpabilidade y que justifica em uma sentencia condenatoria em sua contra.